E aí galera, tô aqui mais uma vez para testar essa plaquinha aqui que no outro vídeo ela tava descarregada. Aí eu botei agora para carregar e vou testar. Essa música aqui é na outra plaquinha ali, viu gente? Essa daqui, ó. Essa aqui é nova, eu fui há pouco tempo. E eu já fiz negócio nela, nenhum negócio aí mais meu amigo que me acompanha aí. E agora eu vou testar essa. Vou desligar aqui o Bluetooth dela. Essa plaquinha aqui é de JBL, gente. Aí eu botei dentro de um receptor. Um negócio de receptor, uma caixa de receptor. E montei as entradas e a saída de áudio. Aqui é para carregar. Essas duas perfurações aqui. É para carregar. A pessoa bota uns ferrinhos aqui e botar na energia para carregar. Mas é encarregado de telefone, gente. Se botar na energia, ela estoura. Voltando aqui, né? Eu vou conectar ela aqui e botar no Bluetooth. Gente, voltei. Eu dei uma pausa aqui para conectar, que essa daqui demora a conectar no Bluetooth, gente. Aí eu vou botar aqui uma música. Ela não tá topada não, mas ela é bem alta, viu? Carreta, James Fabiana, alô Maciel, paredão transforme, alô RG, carreta RG paredão. Ô galera, eu vou botar outra música aqui, que essa daqui pode dar de direitos autorais. Peraí. Botei essa música aqui também pra testar a batida dela. Tá topada. Eita, desliguei o telefone. Erro, gente. Vou botar aqui de novo. Tá topada. Aí gente, foi esse o vídeo, só para testar ela mesmo, porque no outro vídeo eu ia testar as três, mas só que ela tava descarregada. E se inscreve no canal, não se esquece de deixar o like. E é isso, gente.